cheguei do bazar e o primeiro bazar que eu fui foi numa igreja. É, eu vou deixar pra vocês o link do Facebook deles aqui na descrição. Eles não fazem bazar sempre. É, esse bazar foi específico pra eles conseguirem trocar o telhado da igreja, pelo que elas me falaram. Caso eles resolvam fazer outros bazares, elas me falaram que eles vão avisar pelo Facebook. Então eu vou ficar de olho lá, e pra quem tiver interesse também, vou deixar o link aqui na descrição do Facebook deles. E no segundo lugar que eu fui é um brechó mesmo, não é um bazar. Então os preços são acima de 5 reais. Tem de 5, de 10, a maioria 10, assim, tem algumas coisinhas de 5, mas você encontra, assim, peças bem legais por lá, peças de marca, então às vezes vale a pena garimpar algumas coisas. É um garimpo, assim, mais minucioso, digamos, porque a gente olha peça por peça, tem peça que é legal, mas o preço é muito alto, então não vale a pena, porque eu tento vender as peças com um valor não muito alto, só se for algo realmente muito exclusivo, assim, mas se for uma peça básica por 20 reais, não tem como vender, né, gente? Fica muito caro. Então eu vou começar mostrando o que eu comprei nesse brechó, que foi o segundo lugar que eu fui, porque foi só 4 coisas, então vou mostrar primeiro. Eu trouxe essa bolsinha lindíssima, marrom, ela é tipo um camurça, bem bonita, curtinha. Aí trouxe mais uma bolsa, essa daqui, também preta. Essa aqui tá linda, gente, eu amei ela, pretinha. Aí trouxe esse pijama, é só a camisa do pijama, eu achei lindo, lindo. E é uma peça vintage da C&A. E essa última peça, algo assim bem exclusivo e que saiu um pouco mais caro, que é essa jaqueta aqui da Yves Saint Laurent. Ela tá perfeita, é tipo uma bomber, tamanho 50, bem grandona, mas acho que fica legal assim. Eu vou provar depois pra ver, mas eu acho que vai ficar legal assim, um estilo mais larguinha mesmo. E tá perfeita, gente, perfeita. Então essa peça foi um pouco mais cara, mas eu sei que ela vale um pouco mais, né? Então resolvi trazer. Agora indo para as peças do bazar mesmo da igreja, vou começar mostrando aqui essa calça. Ela é tipo um corinho, nesse tom bem bonito. Tem um zíper aqui embaixo, então ela fica com a boca assim aberta. Ou você pode deixar fechada. Eu já vi alguns looks no Pinterest com calça assim. Trouxe essa calça, bem bonita também, da Marfino. Eu amei esses desenhos aqui, gente, de flor. Tem aqui também nessa barra. Aqui atrás também tem. Bem bonita. Trouxe esse Vans. Vou mostrar só um pé, porque o outro é igual, gente. Ele tá bem sujinho. Vou lavar e colocar um cadarço, mas ele é original. Tá inteirinho. Trouxe essa calça, uma mom jeans, begezinha. Bem linda. O colo dela é alto, o jeans mais grosso. Aí trouxe um vestido da Zara, que é esse daqui, esse azul bem forte, bem aberto. Ele é daquele modelo que é bem abertinho assim na parte de baixo. Não vai dar pra vocês verem direito, mas, ó, a manguinha dele, super linda. Aí trouxe uma peça bem de inverno, que é esse tricôzão, olhem isso, lindíssimo. Também um estilo mais bomber. É uma peça vintage também, com CGC aqui na etiqueta. Aí trouxe uma sainha vermelha, que eu acho que eu vou diminuir um pouquinho o comprimento dela. Trouxe essa camisa floral. Em mim ela vai ficar mais um vestido, mas bem bonita, manga longa. Aí trouxe mais uma peça da Zara, que eu tô apaixonada, gente. Olhem isso. É uma bomber toda floral, super quentinha, forrada por dentro. Gente, tá perfeita, da Zara, de zíper aqui na frente. Deixa eu ver se ela tem bolsos. Tem bolsos também. Maravilhosa, gente. Maravilhosa. Esse daqui eu trouxe pra fazer scrunches, que são esses lacinhos aqui. Agora eu vou começar a vender alguns lá no brechó. Então eu trouxe algumas peças pra cortar mesmo e utilizar o tecido. Então vou fazer nesse estilo aqui, com esse tecido floral. Mais um tricôzinho, esse tom bem bonito. Tem uns botões aqui, a golinha mais alta, a manguinha aqui mais apertadinha. Bem bonito. Ele tá com dois furinhos aqui, mas acho que dá pra arrumar. Trouxe mais uma calça. Essa já é naquele estilo boyfriend, sabe? Que é mais larguinha. Toda rasgadinha aqui nas pernas. Bem estilosa. Uma lavagem mais clara. Aí essa peça eu também trouxe pra fazer esses lacinhos, que eu achei bem bonito esse poá. Trouxe mais uma sainha, essa é preta.
bem fofa. Aí essa peça eu vou lavar pra ver o que que eu acho. Se eu achar que dá pra vender, eu vou vender. Se não, eu também vou aproveitar esse tecido aqui da frente pra fazer os lacinhos. Porque eu achei bem bonito esse tecido, só que a gola dela tá bem feinha. Daí não sei, acho que não é legal vender uma peça muito assim. Tá bem desgastada, mas eu gostei bastante dessa estampa aqui. E acabei trazendo pra decidir o que eu vou fazer. Mas é bem linda, né? Essa parte aqui. Atrás ela é tecidinho assim, normal mesmo. Ou se esse corset, corpete, esqueci o nome, acho que é corpete. É de zíper. Tem lastex aqui do lado. Preto, bem bonito. Trouxe mais um vestido. Esse daqui também num estilo assim, meio camisa. Mas ele tem um elástico na cintura que deixa mais acinturado. A manga não é muito comprida. Essa daqui é uma camisa floral. É um floral menorzinho, bem fofa. Esse daqui é tipo um penhoar. Ai, gente, eu não sei falar. Mas, ó, ele é abertinho. Tô morrendo de vontade de cortar, gente, pra fazer scrunch. Porque eu amei esse tecido aqui. Olha isso. Ia ficar lindo, né? Um lacinho com esse tecido. Ainda não sei o que eu vou fazer. Se eu vou vender ele assim mesmo ou se eu vou cortar. Vou decidir. Mais uma camisa floral, bem bonita. Manga comprida. Esse floral também bem pequenininho. E por último, mais uma fronha. Ela é toda de poá, ó. Um poá bem pequenininho. Achei bem delicada essa estampa. Gente, ó, um morro de roupa. E é isso, gente. O outro pé do tênis. Mas é isso. Gente, eu tô me incomodando esse fio de cabelo aqui. Meu cabelo já tá enorme desse ladinho. Mas é isso. Essas foram as minhas compras de hoje. Eu vou deixar o endereço do segundo brechó que eu falei pra vocês aqui na descrição. Eles abrem, se eu não me engano, de segunda a sábado. Mas como eu falei, lá já é preço assim mesmo de brechó, não é bazar. Mas se você garimpar bem, dá pra encontrar algumas coisas mais com um precinho melhor pra poder revender, né? Agora, se for comprar pra você usar mesmo, sem ser pra vender, vale super a pena. Eu amei uma calça que tinha lá, era tipo uma pantalona, mas tava R$35, me segurei e não trouxe. Mas tem umas peças bem legais lá, já é uma coisa mais selecionada. Pra quem tiver interesse de conhecer, o endereço tá aqui na descrição, é aqui em Colombo também, tá? Agora, vou botar tudo isso aqui pra lavar. Algumas peças eu quero colocar na atualização da semana que vem. E eu tinha que começar a fotografar hoje. Vamos ver se vai dar tempo. Eu vou fazer alguns scrunches agora de tarde. Depois eu tento fotografar pelo menos uns 3 looks. Teremos novidades também em breve no brechó de outros produtos, outras coisas que eu já comprei. Agora é só esperar chegar. E assim que chegar eu conto aqui pra vocês também, tá? Vou colocar tudo pra lavar e depois vou começar a costurar. E daí eu vou mostrando pra vocês conforme eu for fazendo as coisas, tá? Então vamos lá comigo. Ó, a situação dos garimpos. Fui colocando tudo aqui na cadeira e encheu a cadeira, gente. Aqui também tem, ó. Eu amei, gente, essa peça. Olha isso. Olha essa estampa, gente. Maravilhosa. Então agora eu vou colocar tudo isso daqui pra lavar. Tem mais uma ali no chão. Pra poder começar a costurar algumas coisinhas. Eu tinha comentado com vocês que eu ia fazer um vestido, né? Que eu já tinha feito molde. Eu acho que eu comentei, não lembro. Eu fiz o molde na última aula de costura, cortei o tecido e decidi costurar em casa sozinha. Sem minha professora tá me auxiliando. Na quinta-feira que eu fui na aula, ela me falou assim por cima o que eu tinha que fazer, como que eu tinha que costurar. Ontem eu passei quase o dia todo, gente, costurando, fazendo acabamento. E foi a primeira vez que eu costurei um vestido e sem a ajuda da minha professora. Deu certo no final. Eu vou pegar ele depois lá pra mostrar pra vocês, tá lá em casa. E ele vai ficar pra minha irmã. Mas eu gostei bastante como ficou, acho que vou fazer um pra mim. Foi com esse tecido aqui, ó, com essa estampa. E esse daqui eu usei um pedacinho que tava sobrando do tecido pra fazer. Essa daqui foi a primeira que eu fiz e eu gostei, e sobrou mais pedaços desse tecido, então acho que eu vou fazer algumas outras coisas e mais alguns scrunches também. Mas é isso, gente, tô falando aqui e não tô colocando essas roupas pra lavar. Hoje acaba a água e também acho que vai chover de tarde, então eu tenho que lavar o quanto antes pra secar o quanto antes, né? Mas é isso, vamos lá lavar tudo isso daqui. Tô aqui desfazendo uma blusinha que eu vou fazer algumas scrunches com esse tecido. Que eu amei essa estampa. Eu não lembro se eu falei pra vocês que eu tinha garimpado essa blusinha, só que ela tava com um corte, assim, a pessoa cortou bem no meio da blusa, não sei porquê. Mas eu trouxe mesmo assim, porque eu queria inventar alguma coisa com ela. Primeiro eu pensei em fazer um top, mas ia ficar muito curto. Então resolvi que vou fazer scrunch.
Aí tô desmanchando aqui toda a costura pra poder cortar o tamanho certinho e daí começar a costurar. Quando tiver pronta eu mostro pra vocês como que ficou. O vestido ainda não foi lá em casa buscar, por isso que eu não mostrei pra vocês. Mas daqui a pouco eu vou lá e daí mostro direitinho como que ele ficou. Agora já são 4 e pouco e eu tô fazendo aqui alguns scrunchies. E vou fazer um de poá também, com a blusinha que eu mostrei pra vocês. Trouxe o vestido, né? Acho que vou mostrar pra vocês agora, antes que eu esqueça. E não fiz mais nada, gente. Só fiquei aqui cortando o tecido, recolhi as roupas que já lavou, já secou. Hoje tá muito calor, então secou tudo rapidinho. E vou mostrar pra vocês rapidinho como ficou o vestido. Pendurei aqui na arara pra poder mostrar pra vocês, ó. Ele ficou assim. Ficou bem fofo. Eu só preciso arrumar aqui porque a salsinha tá tipo meio centímetro maior do que essa daqui. Então eu tenho que ajustar só isso. Mas de resto tá tudo certinho. Eu coloquei um forrinho aqui na parte de dentro pra dar mais uma estrutura no peito, né? E ficar mais confortável também. E daí fica tranquilo pra usar sem sutiã. Então esse daqui é o vestido que eu fiz. Não foi fácil fazer sozinha a primeira vez, mas deu certo, gente. Ficou do jeito que eu queria. Aí eu fiz com a alcinha mais grossa, porque minha irmã queria assim mesmo. Então ela pediu pra eu fazer mais grossinha. O modelo que eu me inspirei era a calcinha bem fina, mas como ela quis assim, eu fiz do jeito que ela queria. Mas eu também gostei, gente. Acho que eu usaria assim com a alça mais grossa também. Não gosto tanto de vestido com alça muito fina. Mas deixa aqui nos comentários o que vocês acharam do vestido. Se vocês gostaram, o que vocês acharam. Vou ficar bem feliz de saber. Essa daqui é a camisa que eu garimpei hoje. Eu lavei ela e ela já secou. O tecido é bem fininho, então seca rápido. E daí aqui eu tirei já um pedaço, que foi pra fazer esse daqui. E acho que dá pra fazer mais umas 2 aqui ainda. Aí dá pra aproveitar bem o tecido. Eu gostei bastante dessa estampa, achei super fofa. Agora já são 8h20 e eu já tô em casa. Eu terminei de fazer algumas scrunches. Vou deixar pra vocês agora um videozinho de como ficou, um vídeo que eu postei lá nos stories do brechó. Acabei esquecendo de filmar aqui pra vocês, então vou deixar o videozinho do resultado de algumas que eu fiz. Me contem aqui se vocês gostaram. E agora eu acabei de tomar banho, vou passar uma maquiagem rapidinho porque eu tô parecendo um bicho, gente. A gente vai na casa dos meus cunhados, comer alguma coisa lá com eles, então não quero ir com essa cara de cansada, de derrotada, né, gente? Então vou passar uma maquiagem assim bem rapidinho, só pra tirar essa cara de cansada mesmo. E depois eu venho aqui finalizar o vídeo com vocês. Já tô pronta, tô só esperando o Igor tomar banho, ele acabou de chegar do trabalho, foi tomar banho e a gente já vai ir. Já vou finalizar o vídeo por aqui, espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo. Se você gostou, deixa seu like aqui embaixo, que é muito importante pro YouTube divulgar o meu vídeo pra outras pessoas. E não esquece de se inscrever pra gente chegar aos 4 mil inscritos, falta bem pouco. Então se inscreve aqui embaixo, ativa o sininho pra você não perder os próximos vídeos. Minhas redes sociais estão aqui na descrição pra quem quiser acompanhar por lá. As redes sociais do brechó também estão aqui embaixo, tá? Então é isso, um beijo e até o próximo vídeo.